No episódio de hoje, nome e som dos animais. Olá, mafagafinhos! Vamos descobrir qual é o nome e o som do animal? Vamos lá? Vocês me ajudam? Vamos tentar descobrir? Qual bichinho que é esse? Vocês podem me dizer? Se você falou macaco, você acertou! Vocês querem ver o macaco de verdade? Como será que ele é? Vamos ouvir? Bonitinho, não é mesmo? E que bicho que é esse? Você sabe me dizer? Se você falou dromedário, você acertou! Querem ver um dromedário de verdade? Bora lá e vamos ouvir o som que ele faz. O dromedário, ele tem uma corcova e o camelo tem duas. E esse, qual animal que é? Se você falou veado, você acertou! Vamos ver um veado, como que ele é de verdade na natureza. Que fofinho! Olha os bebezinhos. E esse, que bicho que é? Você já sabe? Se você falou urso, você acertou! Yeah! E vamos ver o urso na natureza? Que grande, hein? E esse animal, qual é o nome dele? Você conhece? É a girafa. Você já viu uma girafa de verdade? Vamos ver? Ela é o animal mais alto do planeta. E esse animal, qual é o nome dele? Você conhece? Se você falou panda, você também acertou. Yeah! E o panda, como ele é na natureza? Qual é o seu som? E esse animal, qual é o nome dele? Tigre! Vamos ouvir o som e como ele é de verdade. Que bicho enorme, forte. Olha o bocão dele. E esse animal, você sabe o nome dele? É o elefante. Esse é o elefante. E na natureza, como ele é? Olha, é um filhotinho de elefante. E esse é um leão. Isso mesmo, é o leão, o rei da selva. Como será que é o som do leão? Vamos descobrir? Que medo! Obrigada por assistir esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like e inscreva-se no canal para não perder nadinha. Um beijo e um queijo. Tchau!